Juliette gravou sua primeira participação no Criança Esperança, que ocorre na segunda-feira, 23 de agosto. E a gente tem novidades dessa performance incrível. Só vem! A estreia da Juliette na 36ª edição do Criança Esperança tá dando muito o que falar. Tá todo mundo ansioso com a performance musical da campeã do BBB 21. E olha que várias imagens já saíram nas redes sociais. A performance dela será ao lado do Wesley Safadão, com quem ela já fez uma live de São João há alguns meses, e eles vão cantar Anunciação e Disparada. A gente já sabia que a gravação ocorreria no Nordeste, já que a ideia do evento é trazer várias musicalidades que representam todos os lugares do país, e contribuir assim para que todos os estados queiram abraçar a causa e a campanha em prol das crianças e dos adolescentes. Juliette e Wesley, então, são os artistas que representam o Nordeste. E sabe onde eles gravaram? Em Quixadá, no Ceará. Aliás, as imagens que acabaram de cair nas redes sociais mostram a beleza do local escolhido para a gravação, que tem direito a cacto, viu? Olha essas imagens encantadoras. Juliette aparece com um vestido de duas cores longo, da marca Vitor Zerbinato. É melhor dar os créditos, né? Vermelho e terracota, ele combina com as cores terrosas também do look do Wesley, que vem com uma camisa, calça e tênis. O que eu achei incrível é que o look da Juliette tem até uma capa, tipo super heroína mesmo, sabe? Maravilhosa! Em entrevista, Juliette comemorou a nova parceria com Safadão. Segundo ela, Wesley levou a música nordestina a lugares bem altos, e isso merece ser respeitado. Para Juliette, é uma honra poder cantar e dividir o palco com ele. A artista também dividiu alguns momentos dos bastidores, porque a gente pensa que é só ir lá cantar, dar um close, né? Que nada, tem toda uma preparação por trás, com cabelo, maquiagem, roupa, fora que eles gravaram a música antes. Tudo isso para ficar bem bonito e bem feitinho para quem assistir. A diretora artística do Criança Esperança, Antônia Prado, afirmou que toda a programação do evento, que conta ainda com Luan Santana, Israel e Rodolfo, Ivete Sangalo, Ludmilla, dentre outros artistas, visa trazer momentos de diversão para toda a família, sem esquecer os temas relevantes para o Brasil. Aliás, o tema deste ano é educação, e todas as arrecadações visam incentivar projetos de educação para o país. Todos os apresentadores do evento, bem como Maju Coutinho, Luciano Huck e Isa, são filhos de professores. Tá bem bonita a proposta e todo show em nome de uma excelente e importante causa. Juliette disse recentemente que a educação a salvou e também salvou a sua família, e que é um tema que a toca bastante, pois foi a primeira de sua família a se formar na faculdade, em direito em uma universidade pública. Ela afirma que sem os estudos não teria se tornado um terço de quem é, e não teria conseguido mudar a realidade dela e da família. No dia da apresentação, Juliette escreveu: "Que emoção! Hoje estarei no Criança Esperança, esse projeto tão lindo que espalha amor e cuidado pelas nossas crianças. Precisamos cuidar um dos outros, então vamos ajudar nesta corrente do bem. Se puder, doe. Ansiosos? A gente também vai ficar de olho nessa participação mega especial. Volte aqui mais tarde para saber tudo como foi, ok? Beijão, até mais, tchau!"